Quando a Prefeitura de Salvador abre as portas do novo Centro de Convenções, um mundo de oportunidades se abre para a Bahia. Mais negócios, mais empregos e mais desenvolvimento. Novo Centro de Convenções de Salvador. A Bahia precisava. A Prefeitura fez. Prefeitura de Salvador. A Prefeitura que mais trabalha no Brasil.